quem sempre estiveram em contato com alguns seres que mantiveram silêncio e obtiveram conhecimento e a chance de leve. E o que espero então? Sci-fi é só uma imagem do futuro, pois acredito que eles já arrumaram furos. Infiltrados, camuflados, disfarçados, fantasiados ou escondidos, tentam mandar sinal e acabam sendo mal entendidos, banido pelo próprio tempo. Pare para ver, o mundo não é seu quintal. Pirâmides no deserto, eu bebo do santo grau. O meu terceiro olho enxerga o certo anormal. Hoje eu presencio o contato de último grau. É o que eu ouço, símbolos no chão simulando pistas de pouso. Durante o meu repouso, eu visito Maia. Luz que ofusca mostra que a minha busca por outra forma de vida inteligente novamente falha. Maias e astecas, egípcios e toltecas, Quetzalcoatl, Akhenaten, Cucu, Campo, Mapuco, Machu Picchu, Teotihuacan, Tihuahuana, Copacau, Chichen Itza, Cayapó, Cororote, Opicatina, Mahabharata, Ramayana, Rama da Ayodhya, Vyasa e Vimana, Arta Dharmikama, herdeiro das estrelas somos, lotus na lama, herdeiro das estrelas somos, lotus na lama.